Caralho, hein? Foi feio o negócio, hein, comandante? Nossa, alemão, os que estavam ali, painel, tava no painel ali. Acho que caiu dentro do porta-luva. Foi feio o negócio aí, hein, comandante? Foi feio. O senhor que tava no carro? É. Como é que foi? O senhor pode falar ou não? Vinha cruzando aí, na rua outro carro. O outro atravessou, foi isso? Ou só vinha cruzando? Não, eu vinha de lá pra cá e o outro ia descendo. Aí, tentei desviar, ele chegou também, tentei desviar, mas não consegui. Eu só vim aqui, o outro vinha descendo. Isso. É complicado, né? É, verdade. Muito complicado.